Alô, alô, pra você ligado na EA Sports. Tá tudo pronto, diretamente aqui do fantástico Wembley Stadium. Meu nome é Guga Villani, ao meu lado Caio Ribeiro. Juntos vamos tabelar com você todas as emoções do jogo. Está chegando a hora, é daqui a pouquinho que a bola rola. Basta olhar os números do time nas três primeiras rodadas para a gente ver que a situação não é nada boa. Mas hoje o time precisa esquecer a tabela e buscar uma vitória. Bateu no meio da área. Chegou nele, prepara o lance. Para fazer, para passar na frente. Não vale mais nada, impedimento marcado. Leu bem a jogada, intercepta o passe. Lopes. Willis. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Lopes. Santos. Corta a zaga. O ataque era bom. Vem o goleirão e tira dali. Caio, uma perguntinha para te encurralar. De todos os times que você passou, jogou na carreira, qual é aquele por quem você tem mais carinho? Eu tive uma história muito legal por todos os lugares que eu passei, Villani. Fui revelado pelo São Paulo. No Brasil também joguei no Flamengo, no Santos, no Fluminense, no Botafogo e no Grêmio. Mas o meu coração hoje bate mais forte pelo Napoli da Itália. O time toca a bola com paciência. Fábio tá em posição para cruzar. Rouba a bola na boa, na moral, na defesa. Atenção, cruzamento para trás. Não passa da defesa. Vai em direção ao gol. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Para na zaga. Cobrou curtinho o escanteio. Cruzou. Quem é que chega? Afasta o perigo. Tira o cruzamento. Bola aberta na lateral. Já avança para o campo inimigo. Domina, toca, não está mais comigo. Toque de bola é envolvente. É no campo do adversário. Paulo. Lawrence. Fica com a defesa. Bola interceptada. Willis. Santos. Boa chance para o gol. Não vale mais nada. Sobe a bandeira. Vinha com uma ótima oportunidade de gol. Estava impedido. Um pouquinho. Toca uma bola com paciência, calma, precisão, parece até videogame. Pode sair, bola cruzada. Santos. Por cima, pode levar perigo.
Bola enfiada, chegou! Gol! E começou lá atrás, Caio. Que ataque rápido na ligação direta, bola pro fundo do gol. Sensacional, Vilani. Não é qualquer jogador que tem essa visão de jogo para deixar o companheiro na cara do gol. Fábio. Pode vir o cruzamento dali. Manda o cruzamento para longe. Leon. Paulo. Fábio. Retoma, afasta o perigo. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Abre o jogo pelo lado. Toca a bola com paciência, esperando pelo erro da defesa. Aparece a defesa, fecha o ângulo. Muda a posse de bola. Vão ganhando o campo no ataque. Olha o gol de empate. Lindo pote no último instante para afastar o perigo. O árbitro apita, pede a bola. 1 a 0, placar tá magro até aqui. Intervalo de jogo. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Leon. Chega, só na bola. Retoma a posse da bola. Deu combate numa boa, sai com a bola. Leon. Boa chance para empatar. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Sobra campo pelo lado. Isola no alto, tira o perigo. Leon. A marcação dá o bote, toca pela linha lateral, é arremesso. Bola para fora, arremesso marcado. Paulo. Saiu pela linha de fundo, é tiro de meta. Dá a bola de graça. Fábio.
Leon. Domina bem o cruzamento. Pode sair jogando na moral. Lawrence. Paulo. Willis. Eles ficam com a bola. E ele afasta o perigo. Santos. Deu a bola de presente. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Vamos para a cobrança do arremesso. Bateu! Gol! Ele empata o jogo! O passe para na marcação. Pode levantar da área. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Willis. Eles vão descendo, vão avançando. A zaga bloqueia. Mandou na muvuca, quero ver. Manda direto para fora, para alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Vilani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Bom passe, mais um na conta dele. Entrega a bola, passe ruim. Bola aberta pelo lado. Chegou firme, a bola saiu pela lateral, é arremesso. Intervenção para salvar, na área de defesa. Recupera sem falta. Finalzinho da partida, placar empatado. Um gol agora, parece liquidar. Para o jogo e é falta. Sobe apenas o amarelo. Ele sai no lucro. Deu muita sorte, Vilani. Era falta para expulsão. Ele era o último homem da zaga. Cobrança curtinha. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Instantes finais no campo inimigo. Tá empatado. Será que dá para ganhar? Gol! Aquele pior tipo. Eu daria um caminhão de dinheiro para entender o que passa na cabeça dele agora. Últimos lances do jogo. Eles querem um empate. Cruzou. Quem é que chega? Boa defesa na conta dele para segurar a vitória. O goleiro tá pegando demais, Vilani. Faz a inversão. Vamos ter arremesso. Quase um escanteio por ali. Dá pra levantar na área. Leon. Lançou no meio da área. Defendeu. Sobrou o rebote. Passe interceptado. Era perigosíssimo. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Distribui, distribui bem. Mais um passe certo. Sai o cruzamento. Lá no meio. Vem escanteio. Para tentar um empate já no finalzinho do jogo. Bateu, escanteio curto.
Passa que passa, zunindo na boca do gol, ninguém para tocar nela. Escanteio, boa chance para o empate. Escanteio curto. Lançou, segunda trave. Tá aí, o apito final para comemorar a vitória em casa.